Agora você tinha que chamar era o Feliciano, né? Não dá pra subir. Aí, ó. Renato tá sofrendo aí, véi. O que, que eu vou poder ajudar vocês aí? Não tem o que fazer. Ai, ai. Mas não dá. Acho que não dá. Não dá, ó. O que o Feliciano tá fazendo? Ali embaixo não dá não, doido. Não dá, né? Do outro lado lá. Ainda não é que eu tô preso aqui nessa porra. Aí, ó. Fui não. Caixa. Ela tem que mexer isso aí. Aí, ó. Aí, acho que... Espera! Fazemos... Mas quando cata experiência não cai pra todo mundo, não? Espera! O que você tá fazendo aí aqui embaixo, não é? Sei lá qual é a ideia do rei da alma. O que você tá fazendo? Não tem nada em cima, não. Tá cheio de bicho aqui, agora eu tô fudido. Ê, Feliciano! Oi. Tá. Qual que tá roubando seu vai pra todo mundo? Cadê o Mario pra fazer esse? Tô indo. Lá em cima? Deixa eu ver. Pera aí. Eu não tô conseguindo pegar o trem, véi. Aí, agora eu peguei, ó. Ah, boa, você sabe. Ah, vocês morreram, já estão no checkpoint aqui, ó. Nós não morremos? Morreu sim, ela tá aqui. Como que você não... morreu? Não, ninguém morreu não. Eu sei que foi pra frente. Eu não, eu tô aqui. Tem nada aqui, será? Não, tem outra coisa aqui em cima. Olha! Que erro, vou sair correndo, tá cheio de caveira. Ai. Fudeu o quê? Tô ajudando, o que você quer? Poxa, é só subir nessa torre aí, ó. Ai, ai. Hã? Você que tem que fazer aqui. Você que tem que fazer um negócio pra gente subir aqui, esqueceu? Então, vai. Aqui, ó. Não, os spin aqui não, tu tá indo. Em cima. Eu vou morrer de jeito. Vai logo, Jack, vai logo. Eu, hein? Não, ela tem que subir aqui, ó. Ela tem que fazer um. Não, não vai ainda não. Espera, eu tô tentando subir. Tem que fazer um caixa. Tem que subir eu, esse gordo aí, ó. Primeiro. Uma caixa. Você que morria. Ai, que eu puxo todo mundo aí, espera aí.
Vem, vem, vai só pra vocês aí. Puxa. Não! Aí, ó, o Reinaldo sobe, vem, Reinaldo, vai pulando. Nossa senhora. Sim. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo ajudar você aí. Deixa eu ver. Faz alguma coisa, mano. Eu tô fazendo, você não tá vendo não, seu cego? Não nada não. Eu que arrumei aqui. Agora não dá mais... Pera aí. Vai! Aí. Aqui, ó. Ô, oh, Reinaldo, tá vendo a caveira me matando aqui, não? Eu tava matando você aqui. Agora eu vi. Olha lá, tem um negócio ali lá, ó. Pera aí. Ah, tem uma caixa aí pra cair, ó. Desce aí, já pegou? Era isso aí pra fazer mesmo? É um gordinho. Cadê? Um gordinho gostoso. Um gordinho gostoso. É bem isso mesmo. Como é que aconteceu? Ele resta do neném, não sei. Vocês caíram no abismo? Ah, é, do nada soltou o canabismo. O Reinaldo passa a ah, agora eu sou mago. My soul shall lead the way. Follow me. Legal, hein? Peraí, sai daí, Renan, que eu vou fazer a tapa. O que você tá fazendo aí, pô? Levanta. Tô aqui em cima de novo. Não precisa. Alguém me ajuda! Peraí. Eita! Peguei. Agora ferrou. Por que ferrou? Pera coisa aí pra mim. Tá aqui. Pera aí. Tô sendo uma Yuchi que aqui é a Maeve. É verdade. Como é que é? Eu tô sendo uma Yuchi que você não tá ajudando. Mentira. Ai, que eu tava ajudando. Não, seu linguarudo. Deixa eu ver aqui, ó. Como é que aconteceu? Ah, abriu ali. É isso que eu queria fazer. Passa aí, ó, ó, cara. Mas eu vou apertar o botão lá. Vai ter que descer lá então. Eu já desci. Ela já desceu, já aqui embaixo. Tem um save aqui. Uns esqueletinhos doido. Porque aqui eu não tenho como pegar ainda. Morreu, foi por limbo, maluco, maconheiro. Véi, que viagem é essa, véi? Deixa eu ver aqui, ó. Aí. Vê. Puxa essa tábua aí, por que você não puxa a tábua pra baixo? Calma. Tá logo. Aí, ó, tem que ter um negócio. É, dá logo, pegar o C. O que que é? O céu é o gordo. Tô gorducho. Tá difícil. Aí, matei ele. Tem um negócio ali, me levita. Não me empurra, não. Que levita aqui, ó. Vamos fazer um negócio mais simples, ó. Aí, ó. Aí, ó, dá pra você pular lá, aqui, ó. Vixe, maluco. Não puxa. Eu não sobe no meu negócio. Pera aí que eu vou fazer um negócio pra você, ó, quer ver? Eita, vai ser bem. Agora. Aí, ó. Pula lá. Vai empurrar? Como que pode? Foi mesmo.
Deixa eu ir, Não, não tem nada, que eu coloco você aqui, ó, você catar. Deixa eu ir, deixa reto. Deixa reto. Deixa reto. Pega aqui que eu jogo, sei lá, ó. Aí, ó. Aí, ó, foi. Aí, ó. O Rinaldo foi na pura loucura, véi. Nossa, o que você tá fazendo, porra? Porra, pelo amor de Deus. Nossa, ele me racha, véi. Deixa eu ficar magro de volta. Ai, ai. Ninguém morre mais. Também ninguém sobe. Me ajuda a subir aí. Cara, roda esse pé. Primeiro, né? Aí, ó. Ah, é, dá pra subir. Claro. Sai com o Robin de tempo. Eita porra. Você tem que atirar a flecha ali, esqueceu? Aonde? Ela que tem que atirar a flecha ali naquela corda ali, ó. Eu não, eu sou o ET gordão aqui, ó. O Reinaldo, então. O Reinaldo. Eu sou o Fat Boy. Aí, ó. Ah, era o Reinaldo que tinha morrido, então. Quem que é o... Arduino? Eu sou o gordo. Ah, você é o gordo pinteiro. Sai daí de cima, vocês. Vai logo, pula lá, ó. Eu não consigo. É, sai daí também, né? Faz um negócio pra levantar aqui, pra levar nada. Ah? Faz aqui, ó. Ah. Empurra pra cá o negócio verde, era bem mais fácil. É, só colocar o um pedaço. Um quadrado aqui, que eu vou colocar. Não, mas esse aqui é cabeçudo, né? Não pode deixar isso aqui descer. Vai, levanta aqui. Vai, levanta aqui, ó. Levanta aqui a caixa. Mas vocês têm um problema, viu? Não, uma coisa é outra. Vocês têm que entrar onde eu tô aqui pra subir, esqueceu? Ah, vocês querem pegar aquilo lá. Aê, peguei. Consegui. Que foi? Agora que eu tenho que fazer a tábua também aqui pra pegar a vida de novo. Deixa eu virar mago, já que eu já tô aqui, né? Aí eu subo seis. Não. Pra deixar. Então tá, então fica aí, eu vou lá pra frente. Aí, ó. Bora, morre. Isso. Muito bem pra mim. Bem, foi isso aqui, ó. Faz uma barra. É, é. Não, você tem que sair daí, senão você vai morrer. Se tirar essa caixa. Não, não tira não. Deixa ela aí e põe a outra lá em cima, ó. Uma aqui e a outra lá em cima. Não, uma aqui. É, e outra lá em cima, ó. E outra aqui, ué. Passei essa parte. Nossa, tá dando um lag tão. Você tá empurrando, por isso que eu não tô conseguindo. Você vai pegar aquilo ali? Ó, tem um negócio verde, vai lá pegar. Acho que só ali, dá pra ir. Eu morri. Faz tempo que eu tô morta aqui. Por isso que ela quer trocar de personagem. Não, foi antes. É. Nossa, eu não fiz isso, não. Ainda não. Eita, porra. Deixa eu ver se eu ressuscito aqui. Foi por mim. Faleceu. É bom, velho. É a tragédia do Souto. Eu tava com uma água. Vai, mesmo. Ah, é vocês que morreu primeiro. Vocês não podiam ter morrido. Morreu. Foi. Não deu tempo de eu pegar o bagulho pra matar o... Eu matei uma pelo menos, você viu, né? Não, não tem. Só que eu tava avisado desde que ele morreu, meu. Tudo que ele. É normal.